Eu sou Maurício Ceará,
juntasse essas três figuras, né? Não é fácil, a negociação foi árdua. O aço dos caras é caro. Hoje a gente está bem Mississippi. Eu tive lá em 2013, em alguns bairros do Mississippi, e um deles tinha um baixista, engraçado, era guitarra e bateria. Desemprego total de baixista. Né? Eu queria mandar um abração para o nosso grande Beto Brown, que está sempre aqui com a gente, que é baixista.